Turim, na Grécia. Galera sua, tá? Né? Deu lugar de vocês, tá? Eu tô nome ali, eu tô feliz. Vê o quê? Eu tô nome ali no Fidel, eu tô feliz. Fidel? É, pode sair. Hã? Esse mês. Eu comprei lá em Catacolô, moleque. 5 euros, né, linda? Vai seu pai, vai matar o subir de teleférico? Não, eu vou subir teleférico. Então, estamos chegando aqui na Santorini. Olha o tamanho da fila, gente. Olha o teleférico lá. Olha só. Gente que tem aqui nessa loja. Todo curioso. Chichilou pela machila, pela machila. Carioca. Nosso amigo ajudando a gente. Thank you, sir. Oh, buongiorno, como está? Esse é o barquinho que eu tava. Vou pegar agora a filona. Vou subir essa fila aqui. É fácil. Nossa, olha lá o teleférico. Tem que subir aqui lá. Até lá em cima no teleférico. Não, compra lá. Ó, tô indo lá, cru. Eu vou pra lá, bora. Bora comigo. Tô de Santorini. Olha lá o telefone dessa. Olha que chique. Vem, André, cadê o André? Essa aqui mesmo? Vou ficar aqui mesmo, viu? Oi? Vou ficar por aqui mesmo. Tem que comprar o ticket lá, é? Não, tem que comprar aqui, mas você vai por aqui? Vou por aqui. Vê se eu consigo. Sei que eu tô filmando. Vem pra cá, chama o André. Chama o André pra cá.
teleféricozinho. A gente entra nos teleféricos, gente, foi incrível. Nós somos juntos. É claro que é o nosso, né? É. Cadê meu ticket? Não sei. Olha só, é todo mundo feliz. Ah, podia colocar mais gente, não tá descendo muita gente, não. Você tá descendo pouca gente, André. Calma, senhor, deixa eu parar. Deixa eu parar aqui, tá certo. Mas é nosso, senhor, você vai. Bora, Camila, vem. Que isso aí vão encher, ó. Vamos aqui, vamos lá. Quando ele vir, só o banquinho esperar. Que é desconfortável. Mas... A ideia é aqui para vir mais com as pessoas aí. Mas é algo. É que manda o trato. Aqui, ó, a família dele tá aqui embaixo. To view this way. Sim, sim, sim. Ele quer bater pra gente. Sim, sim. Há um minuto. Ah, eu vou pra cá porque eu quero subir, eu filmar lá de lá pra cá. Ai, que delícia. Tira a foto do André aqui. Vem, André, me dá logo a foto. Eu sou nem do ticket, isso aqui recebi pra me pagar na volta. Não precisa pagar. Agora, vai. Ai, que rico. Ah, olha aí que foto boa que tirou. Ai, tem medo, Osmar. Ai, isso aqui é a Europa. Olha lá, os burrinhos sofrendo. Ah, fica assim, ó, parece que tá cavalgando, credo. Manda mesmo as mãos. Que romântico. O Dona Camila tá morrendo de medo. Vamos. Ai, que bom que o pessoal não tá muito de medo. Ai, coisa rápida, eu quero filmar essa merda. Olha só, gente. Mas sempre que tá pesado. Ai, que bonito, olha só, aqui. Olha só. Olha, bateu daí. Olha a mulher de azul lá, acabando com o burrinho. É mesmo. E a galera que toma lá aí. Ah, estão filmando pro outro. Já subiu já. Right. Não gosta de estar filmando. Ok, right. Let's get by. Olha, muito alto conseguindo. Dois burrinhos. E a da Jess de grito, hein? Ah, burro, só. Ainda é por escada que o bichinho sobe. É, eu quero saber onde que essa zona é muito vigiada. Acho que esse cara pegou o seu velho, subiu de burrinho, alguma coisa. É, ele tá aí, olha. É doido, meu irmão. O burrinho, na hora que ele descer, tá com o coço na cara dele. Mas me dá seguro, não. Não seguro, não. Eu não acho, não. Olha que vista, gente. Você não tem noção. É. Ainda vou ser de sanguinhosa. Ah, eu não tô te pensando pra tomar um banho. O sol tá ótimo. Não, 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 não,
negócio, já pediu? Já. Tá, pedindo nada. Tu pediu o quê? Tá pedindo, mas tá chique. Vale uma coisa aí, uma coisa. Tem de quê? Tem de porco, tem? É. Ó, por que tira por mim, please. Nossa, é isso, né? É, Acho que ele não quer ir embora, não. A última bolada sempre é dele, que ele fala sim, Camila. Ah, é? Tá vendo os peixinhos? Os peixinhos que mordem o pé, né, Dé? Essa aqui é rasa, hein? É nada, quase que não. Aqui é limpo, né? Mas deve ser gostoso, água tá bem limpinha. Tá tomar banho, hein? Sim. Aquela caverna ali, ó. É. Tem uns botinhos lá, né? A gente pega e vai lá. Vocês viram num lugar bom. Foi indiana, né? Ah, ela ficou desse jeito aí, que ela tá bem aqui. O que tá, que é nervoso, né? Ah, não sei se ela tem problema. No dia do Dri, a gente não sabia, ela chegou assim, ela tava se mexendo muito. Tá gravando agora. Hã? André, deixa ser coisado, nessa eu logo, né? Todo mundo tem agora, é moda. Gente, olha só. Thank you.
Get your mouth.